Guest Uba Frutari vem trazer a novidade para esse hóspede, que ele é urbano, ele quer descobrir a cidade, não só trabalhar, porque São Paulo é conhecida por isso, mas desfrutar a cidade com bicicleta, utilizando o transporte público e pela localização e facilidade que a gente oferece para você vir se hospedar aqui. Aqui no hotel a gente optou por fazer a parte hidráulica e elétrica exposta, então tem um conceito industrial, mas a casa não perdeu o seu charme para aconchegar o hóspede, né? A gente não queria deixar a decoração fria. Então a gente chamou a Marina Castro, da Comporta, também para compor as obras, que são fotos de vários fotógrafos, e elas estão tanto no ambiente comum quanto dentro das suítes. No nosso site, www.guesturbansp.com.br, nós temos uma seção que se chama São Paulo Revelada, que é para facilitar essa pessoa que vem de fora e que quer conhecer os cantinhos especiais de São Paulo, que só quem mora em São Paulo conhece, não estão nos guias. É muito o que eu, que trabalho com gastronomia, e meu sócio, Fábio, que trabalha com eventos, conhece de São Paulo, aquelas coisas que só um local conhece.